A deputada Luciane Carminati, do Partido dos Trabalhadores, apresentou um pedido de informações direcionado ao secretário de Estado da Educação sobre o valor investido em equipamentos de proteção individual para distribuição na rede pública estadual de educação. No plenário, ela questionou a qualidade das máscaras descartáveis recebidas pelas escolas. Como é que uma máscara dessa, que é uma folhinha de TNT, sem nenhuma condição de oferecer a segurança, ela de fato está nas escolas, é dinheiro público que está sendo investido, né? E nós não temos dúvida nenhuma de que isso aqui não é um equipamento de proteção. Então nós, além de fazermos um pedido de informações sobre os gastos, os investimentos em equipamentos de proteção, estamos denunciando porque isso não protege a vida de ninguém. Durante o pronunciamento, a parlamentar mostrou um vídeo produzido pelo deputado Kennedy Nunes, mostrando a eficácia da máscara. Nós vamos fazer o teste da máscara. Esse daqui é o que eu compro na loja. Aqui, ó. 14 mil protetores faciais. A Secretaria de Estado da Defesa Civil também realizava okay. doações. Agora vamos. Aqui a Secretaria de Educação está dando para os professores. 28 mil pares de luvas descartáveis e 43 mil frascos de álcool gel. O deputado Maurício Scudillar, que também falou sobre o assunto. É uma denúncia grave, aparentemente as máscaras são bem frágeis. Eu entendo que a secretaria, quando iria receber, tinha que analisar esse produto e não aceitar, havendo qualquer suspeita de que essa máscara não tem o efeito necessário e não vá proteger professores e alunos. E agora, ante a denúncia, eu recomendo encaminhamento à polícia, ao IGP, ao Instituto de Perícia, para que seja feita uma análise e se as máscaras não estão dentro dos padrões necessários de proteção, seja aberto o devido processo para quem deva responder.